e do que você abriu mão para se tornar quem você é. Essas são algumas reflexões propostas pelo projeto, que a gente vai discutir hoje aqui. Com os nossos convidados, a protagonista da história, Maria Fernanda, a diretora do projeto, a cineasta Paula Trabuzzi, Natália Dias, CEO do Standard Bank Brasil, e o professor, advogado, escritor e filósofo Gabriel Chalita. Também ao meu lado, Caio Carvalho, diretor executivo do canal Arte 1. Antes de a gente começar essa conversa, eu agradeço a presença de todos. A gente vai assistir ao trailer do vídeo documentário. Ultimamente tenho sido assaltada por fantasias que somente com muito custo consigo controlar. O desejo é desorganizador, porque ele é uma força incontrolável. Mas o desejo do corpo, ele é mais rápido do que o desejo da mente. Temo que as coisas saiam de controle. Quissá já saíram. Ana Tereza, quando ela se depara com aquela sensação, é onde começa todos os dramas e todas as coisas sublimes da vida, né? Não vejo nenhuma possibilidade de vida, de existência no mundo sem desejo. Corri atrás de tudo que eu queria durante a vida, pagando todos os preços, né? Eu vivo no desejo, eu moro no desejo. Esta mulher forte é aquela que é dona do próprio corpo, da sexualidade, dona do seu nariz. A frase do Nietzsche, torna-te quem tu és, para mim é tão importante quanto eu te vejo. Se tu nasce com uma vagina, tu vai ser determinado forma, então tu vai aprender a ser uma mulher. Então, o desejo tá em volta dessa questão do existir, da liberdade. O que faz as pessoas quererem trancar os seus amores e jogar a chave fora? Onde? Aonde? A gente não sabe o lugar certo de colocar o desejo. Eu acho que a gente está vivendo num momento de repressão do desejo, disfarçado de não ser repressão do desejo. Paula, eu queria começar pedindo para você contar um pouco como surgiu a ideia de fazer um projeto tão diversificado, trazendo à tona um tema que, em alguns momentos, pode ser até um tabu. Bom, obrigada primeiro pelo convite aqui da Band News e do Arte 1. É um orgulho para a gente trazer o nosso projeto para cá. Eu acho que eu tenho que responder isso falando um pouquinho o que é a Asas. A Asas é o nosso coletivo internacional de inteligência criativa e a gente tem como propósito no coletivo escolher temas que sejam relevantes, que possam respeitar a inteligência da audiência e, especialmente, inspirar formas mais humanistas de experimentar a vida. Então, dentro da Asas, a gente já abordou alguns temas e com desdobramentos, vamos dizer, multiculturais dos mais diversos. A gente já falou de paternidade, já falou sobre os valores que te habitam, a gente já falou sobre tolerância, entre vários outros. O desejo é um que a Fer e eu estamos paquerando. Maria Fernanda faz parte do nosso coletivo. A gente está paquerando esse tema faz tempo. A gente começou desenvolvendo longa-metragem e quanto mais a gente mergulhava no roteiro, mais a gente entendia que não entendia de desejo, que a gente precisava entender mais o que significa, né, essa força que nos enreda, nos enrosca e arrasta tudo por onde passa. Nasceu da inspiração de um livro que chama Bancos de Memórias, que nasceu a personagem Ana Tereza, que a Fer interpreta, que tem um hábito peculiar e poético, eu posso dizer assim. Para ela dar conta das inquietações e poder, enfim, elaborar as coisas que ela está sentindo e pensando, ela tem que sentar em bancos de jardim e escrever compulsivamente. Então, a gente encontra a personagem sentada nos bancos de jardins de Paris, mesmo no inverno, numa época que quem já foi para o Hemisfério Norte sabe, ninguém senta em banco de jardim. Mas como as inquietações dela eram demais, tem esse gatilho poético assim lindo da apresentação dessa personagem. Então foi numa inquietação nossa de entender e tentar desvendar o desejo.
Maria Fernanda, como foi viver esse personagem do documentário, emprestando seu corpo, sua cabeça, sua mente e o seu desejo? Foi uma experiência maravilhosa, que começou há muitos anos atrás, né? Quando eu e a Paula nos reunimos para começar a estudar esse roteiro, que se chama Linha do Desejo. E a Paula me convidou e a gente, ao iniciar o trabalho, começou a entender que a gente precisava se aprofundar. E aí isso foi, eu não me lembro nem quando foi, né, Paula? Mas faz uns 5 anos. Já. Mais, acho. Mais, uns será? 6, assim, por aí, uns 6. É melhor nisso do que eu. E aí, a gente, esse roteiro, Linha do Desejo, ele existe. É baseado no livro Banco de Memórias da Cissa. E aí, o que, que aconteceu? Quando a gente iniciou essas filmagens, a gente começou pelas externas. E essas externas foram feitas em Paris, porque essa personagem é uma personagem que vai fazer... Ela é brasileira, mora em São Paulo, e ela vai para Paris fazer um pós-doutorado. E aí, nos jardins de Paris, ela se senta para escrever esse diário, né? Então, a gente resolveu começar pelas externas. E aí, fizemos toda a parte externa, que era em Paris. E a Paula teve a ideia de, com este material, que é só o material inicial desse longa-metragem, realizar esse documentário. Então, esse documentário, ele é apenas um passo, né, dentro desse processo, desse longa-metragem que será rodado em 2020, provavelmente. E aí, o que, que eu acho? Eu acho que você, Paula, assim, fez um trabalho incrível de sintetizar e abrir uma discussão com o público, porque esse documentário, na verdade, ele está abrindo uma conversa, abrindo um diálogo com o público sobre esse tema. E mais do que isso, acho que assim, a grande coisa, né, que está acontecendo hoje é que as pessoas, o público que assiste, ele é convidado a dividir, a compartilhar os seus relatos, as suas histórias com a gente. Porque essa Ana Tereza, que era a grande protagonista do Linha do Desejo, hoje, durante esse processo todo, a gente entendeu que o Linha do Desejo não vai ter apenas a Ana Tereza. Então, aquele roteiro que era um roteiro todo feito em cima da vida de uma mulher, hoje a gente entendeu que ele vai ser feito com a história de várias mulheres, essas histórias que estão sendo coletadas a partir desses relatos das pessoas que estão indo assistir esse documentário. As várias Anas. As várias Anas. Então, não vai ser só a Ana Tereza. E, de fato, né, a Ana Tereza é uma mulher muito específica, uma intelectual que vai fazer um pós-doutorado em Paris, casada também com um intelectual que é o marido dela, o Tomás. Então, a gente não poderia falar do desejo do ponto de vista apenas dessa mulher, que é tão, né, assim, de uma certa classe social, com uma bagagem cultural, uma intelectual. A gente entende que a gente precisa de várias Anas para poder dar conta de um tema que é tão vasto e tão complexo, assim. Teve o desejo... Desculpa. Para tentar entender com um pouco mais de profundidade, a gente vai contar aqui com a ajuda de um filósofo, Gabriel Chalita. O primeiro autor, o filósofo a tratar do tema foi Platão, não é isso? Na filosofia ocidental, né? Os orientais já tratavam do desejo também. Mas olha que interessante, né? Pelo relato, né? Como as duas colocam a questão do desejo, você tem um lado negativo e um lado positivo no desejo, né? Quando você fala de Platão, tem um embate legal entre Platão e Aristóteles, né? Aristóteles foi discípulo de Platão, então ele repete Platão, depois ele cria o pensamento dele. Platão, quando ele trabalha o desejo, ele trabalha de uma forma depreciativa, porque o desejo, ele é enlouquecedor. O desejo é Eros, né? O amor mais frágil é o amor Eros. Por que que ele é frágil? Porque ele tem um pai forte, Poros, né, que é o senhor do engenho, e uma mãe mendicante, Pênia. Então, ao mesmo tempo que o desejo, ele me traz coisas incríveis, ele me traz muitas frustrações, porque o desejo não se realizou, não aconteceu, e eu estou sempre em busca. Por isso que o amor platônico, quando o Platão vai propor um amor mais puro, é um amor sem desejo, é um amor sem contato físico, é um amor platônico. Eu amo platonicamente, eu não quero nada em troca.
quando eu quero em troca, é um desejo que eu estou buscando o tempo todo. Então, eu vou em busca daquilo, e aquilo que eu tenho, eu sou incapaz de valorizar. Aí Aristóteles tenta consertar isso, e ele vai misturar desejo com aspiração. Quando eu tenho uma aspiração, é um desejo mais aprofundado, mais racional, mais feliz. Ele chama isso de eudaimonia. Ao contrário de Platão, que eu estou sempre buscando, então assim, eu queria tanto estar aqui, agora eu não valorizo mais, eu quero outra coisa. Eu queria tanto isso, agora eu tenho, eu queria um celular 10, agora eu tenho, eu quero um 11, eu quero um 12, eu quero... Eu estou sempre em busca. Um desejo, eu estou desejando. Aí Aristóteles vai falar assim, a eudaimonia é esse desejo que tem algo aspiracional. Quando elas falam de desejo aqui, numa visão aristotélica, é mais uma aspiração do trabalho, do projeto, né? Então, assim, é algo tão profundo aquilo que há dentro de mim que eu sou capaz de celebrar aquilo que eu tenho. Eudaimonia significa dentro de mim há um daimos, né? Há uma felicidade que é aquilo que eu já conquistei. Então, você está com a sua água, toma água e valoriza profundamente isso. Quando você toma água, fala assim, bem, mas eu poderia estar tomando um vinho, eu poderia ter uma outra coisa assim. Isso é o Platão, é a busca, da busca, da busca. E Aristóteles é da celebração. Valoriza aquilo que você tem naquele momento, né? Quase todos os filósofos vão falar de desejo. Está falando de Paris, tem Sartre falando do desejo, né? Tem esse incrível Deleuze falando sobre o desejo. Como esse é um tema ligado à dimensão humana, né? Ligado ao que nós somos no cotidiano. Desejos de coisas muito distantes da gente, desejos de coisas próximas, né? Mas um desejo que pode me levar à infelicidade do outro lado, mas que pode levar à celebração. Né? Quando o desejo está muito próximo do que é a aspiração para Aristóteles? Eu perceber qual é o meu lugar do mundo. Quando você percebe, Maria Fernanda, qual é o seu lugar no mundo? Né? Você estava falando do cinema com teatro. Você encontrou o seu lugar do mundo, você celebra esse lugar. Então, os seus desejos, eles são iluminados por essa escolha que você tem no mundo. Com a Paula, achei o meu lugar no mundo. Quatro irmãs, família, lá, encontrei. Esse é o tema da minha vida. Aí os desejos, eles não são tão ruins. O desejo é ruim quando eu não encontro esse meu lugar. Então, eu estou desejando uma coisa que é um aplauso nesse lugar, no outro lugar, mas eu não sei onde eu quero estar. Então, nenhum desejo vai resolver a sua vida. Natália, para a gente ir para um mundo um pouco mais real, você que é do setor financeiro, de gestão, com responsabilidade, que lugar tem o desejo nessa rotina pouco platônica, vamos chamar assim? Não, eu acho tão importante a gente estar aqui falando de desejo, porque eu acho que no fim, no dia a dia, a gente acaba sendo movido a fazer coisas, a gente nem sabe muito como é que a gente está fazendo. A gente está numa roda viva tão grande, não para pensar. E para mim, no nosso dia a dia, o desejo ele é fundamental como iniciativa e como mola propulsora, como pulsão, como força mesmo. É assim que a gente vê traduzir no dia a dia. Então, é fundamental no mercado onde a gente está, a gente poder ter essa dimensão e essa força para poder fazer as coisas acontecerem. Eu acho também super importante a gente estar discutindo isso. O Brasil está vindo aí de 6 anos, de 3 anos de recessão, 3 anos com baixo crescimento. Eu acho que as pessoas estão desejando muito pouco. A gente não tem nenhuma autoestima e não tem nem... ninguém está conseguindo muito pensar para frente. Então, a gente poder trazer isso, e eu vi que vocês estão coletando histórias de outras pessoas, pode motivar muito a gente a parar para pensar e ver como é que a gente quer imaginar o tempo daqui para frente. Então, é isso. O mercado, obviamente, ele é totalmente movido por desejo de ganhos financeiros, mas também por desejo de contribuição. E eu acho que um pouco do que a gente está tentando ver tentando achar uma luz no fim do túnel, é desejar um pouco que essa economia ela volte, melhore e que a gente possa criar bem-estar para mais gente, né? Que é isso que a gente está precisando. Então, é bem, bem legal a gente estar discutindo isso aqui. Caio, você tem uma experiência também bastante diversificada, gestão pública, desafios de todos os graus e níveis, e agora com o Arte 1, que também tem um desejo interpassando quase todas as temáticas da civilização, não? Tudo é arte. Filosofou. Né, filosofou. É arte. Filosofou. Bom, primeiro que eu estou muito feliz com a Paula
aqui com a Maria Fernanda, assim como você no Band News, nós podemos apresentar essa obra-prima, né? Não só de conteúdo, de presença das pessoas que dirigiram, que atuaram e que falaram, mas também eu fiquei apaixonado quando você e Mônica mostraram com a linguagem cinematográfica que essa menina aqui conseguiu desenvolver, que tem a cara do Arte 1, e eu fico muito, em nome de toda a equipe, muito feliz por isso. Agora, eu fico aqui meio realmente perdido, né? Porque eu disse para o Marcelo, me deixa por último, porque pô, vai ter um filósofo, vai ter artista, então vamos falar o quê aqui, né? Mas graças a Deus que a Natália me deu boas dicas, né? Eu queria primeiro dizer o seguinte, eu acho que essa questão da palavra desejo, eu me assustei aqui com o desejo, segundo Platão, que o desejo é depreciativo, né? Como ele falou, né? E isso, de certa forma, eu não seguiria ele, porque eu tinha uma frase que eu acho que era do Paulo César Pinheiro, que falava muito da questão de que o importante é que a emoção sobreviva, né? Era alguma coisa assim. E eu acho também, eu acho que é importante que o desejo exista nas pessoas. Eu acho que é uma força motriz, né? Da vida da gente. E eu acho também que, eu não gosto da palavra achar, mas aqui cabe, e que, de certa forma, o desejo também, ele nos acompanha a vida toda e com diversas interpretações dessa palavra desejo de acordo com a nossa idade, entendeu? O desejo de uma criança, a diferença, né? O desejo amadurece, o desejo nos acompanha. Então, eu acho que essa busca por temas como esse grupo que vocês criaram de criatividade, que eu achei fantástico, de certa forma, ela tem isso. Ela trabalha o intangível de uma maneira inteligente, né? De buscar temas que são intangíveis, que são, têm valor, podem ser valorados, né? E que, ao mesmo tempo, elas desafiam as pessoas a pensarem de uma forma diferente e se debruçarem, como foi dito aqui pelo nosso querido Chalita, né? Que ele fez uma exposição que eu até te agradeço, que eu achei maravilhosa, porque eu tenho um carinho enorme por ele, mas eu achei que ele, a palavra desejo, ele, de certa forma, ele interpretou e desnudou a palavra de uma maneira muito competente, né? E de resto, eu acho que é isso, né, Marcelo? Agora você. E é você. Eu só sei o seguinte, que eu vi ele essa semana inteira com o livro de Platão, né? E o Marcelo com o livro de Platão. Então, ele certamente ele vai nos dar uma aula aqui hoje. Não, também. A aula é o Chalita que está mais acostumado e já se preparou para isso. Mas o tema do desejo, e eu conversei isso muito com a Paula, desde que tomei conhecimento do projeto, um tema muito importante para nós, né, Caio? No Band News, também no Arte 1, é um pouco o nosso papel como um veículo de comunicação, de ouvir um pouco as pessoas. E, aparentemente, hoje, eu entendo que as pessoas estão muito pouco dispostas a ouvir o outro, né? Nós estamos vivendo uma polarização política, às vezes violenta até, e isso vem de uma incapacidade de ouvir o outro. E fiquei refletindo, e eu gostaria de ouvir o comentário de vocês, do Chalita, de uma Paula, enfim, de todos aqui. O desejo, ele tem aparentemente uma contradição com a capacidade de ouvir. Quando eu imponho o meu desejo para o outro, eu deixo de ouvir o outro, ou o desejo pode mixar essa capacidade de ouvir para, e assim, realizar um desejo comum, por exemplo. É muito legal essa pergunta, e eu vou tentar defender Platão. Vou tentar defender o Deleuze. Porque é muito interessante, né? A filosofia é tão apaixonante, né? E quando eu estou dando aula de um filósofo, né, às vezes os alunos falam assim, mas esse é o filósofo que você gosta? Eu falo, não importa, né? Importa, quando você está trabalhando com um filósofo, né, você se apaixona realmente por ele, e todos eles continuam, né? Eles vão, sim, influenciando. É maravilhoso, né? Uma coisa... Às vezes um diz exatamente o oposto, e os dois estão maravilhosos. Tão maravilhosos e tão coerentes. Tão arrebatadores, né? E aí, é isso que é o bonito. É isso que é bonito. Mas o Marcelo fala essa coisa do ouvir com o desejo, né? Por que que Platão se incomoda um pouco com esse desejo carnal, né? Porque, na verdade, o Platão quer uma coisa só, ele quer liberdade.
tudo aquilo que rouba do ser humano a liberdade, ele tenta colocar de lado. Ele tem uma dimensão dicotômica do ser humano, ao contrário de Aristóteles, que tem uma visão unitária, né? Corpo e alma, forma psique. Aristóteles é o pai da psicologia, daí que nasce a psicologia. A psique é a identidade do meu corpo com a minha alma, não dá para eu separar. Platão quer separar isso. Platão divide, né? Por isso, no Mundo da Caverna, ele fala sobre isso, né? Porque ele quer tirar tudo aquilo que me aprisiona. E os sentidos para Platão, inclusive o saber ouvir, o saber ver distanciado da paixão que eu estou naquele momento, é fundamental. Aí você pega as brigas políticas ou brigas religiosas, qualquer tipo de briga. Na visão platônica, qualquer radicalismo rouba do homem a sua capacidade de liberdade. Porque se eu estou numa ponta, eu não vejo a ponta do outro lado. Se eu estou naquela outra ponta, eu preciso buscar uma dimensão do equilíbrio humano. E aí ele é igual a Aristóteles nesse ponto. Porque Aristóteles é o filósofo do meio termo. A justa medida aristotélica é isso. Cuidado com os exageros. Até a valentia, né, que em tese seria uma coisa boa, né, ela pode ser ruim, como a covardia. A covardia ela é ruim, mas a temerosidade do outro lado, o medo é importante. Se não tiver medo, você sai andando de moto a 200 km por hora em pé. Você precisa ter medo nisso. Como é que você consegue chegar nesses meio termos, né? Sem comprar a verdade à vista, achar que eu sou o dono da verdade, né? Quem sou eu para dizer que é isso? A gente está vivendo um pedacinho da história da humanidade. Nesse pedacinho, você está com ódio de alguém por causa de um time de futebol, de um partido político, ou de uma coisa que você viu nas redes sociais. Aí você coloca aqui. Ou religião. Religião, olha que linda essa palavra, vem de religar e religação. Religião virou desligamento, você está desligando as pessoas, né? Então eu acho que a filosofia ajuda a ter essa poética assim, né? Né, Paulo? Estou apaixonada por isso. Você não quer falar nada, só quer ficar ouvindo ele. Você falou, Fred. Eu não conheci o Jalito, estou conhecendo hoje, viu, plateia, audiência? E aí, antes de vir para cá, eu falei, Fer, me conta um pouquinho do Jalito. Ela falou que você vai se apaixonar por ele. O Platão lá em cima deve estar adorando. Mas, Paulo, recupera um pouco essa discussão de capacidade de ouvir e um pouco do que consolidou e pavimentou o caminho para você construir esse projeto. Olha, eu acho que obrigada pela pergunta, Marcelo, mas é assim, eu acho que essa é uma das características que se transformou em qualidade no nosso projeto. Porque o documentário começou com uma inquietação, como eu disse antes, né, da gente descobrir mais o que significa a força do desejo, que força é essa, né, que faz a gente se movimentar para um lado e para o outro. E ele acabou abrindo não só para a escuta desses cânones que estão no documentário, dos especialistas, pensadores falando, mas principalmente para a audiência. E ouvir o relato das pessoas sobre o que cada um faz com a força do seu desejo, como é que ele se movimenta, do que ele abriu mão para se transformar no que ele é, está enriquecendo cada vez mais o projeto. O projeto hoje é não só um documentário, é um livro como esse que vocês têm aí. Que é lindo. Um livro. Já virou uma exposição que teve no Petra Belas Artes, depois foi para o Nibs Cultural, já tem uma paquera de um outro museu querendo levar a exposição, mas sem demérito, mas o que eu estou apaixonada são pelas instalações que a gente fez no Linha da Cultura do metrô. A gente está com o projeto e passamos em 3 estações do metrô de São Paulo. Daqui de São Paulo. Começando pela Sé, né, vamos dizer, o coração das linhas, né? Já estamos falando da linha do desejo. Marco Zero. O coração das linhas, e depois foi para o Santa Cecília e esse mês inaugurou nas clínicas. E nessas instalações tem sempre um momento que a gente chama de encontro com os usuários do metrô para ouvir os relatos de o que você faz com a força do seu desejo, do que você abriu mão para se transformar em quem você é. E a hora que a gente escuta, para voltar a pergunta para você, Marcelo, a hora que a gente começa a escutar as pessoas, a gente
vai se enriquecendo, né? A gente cresce. Porque não é que a gente está... a minha certeza é a minha certeza. Ter certezas absolutas é um sinal de uma ignorância. Não escutar o outro é não se permitir crescer. Eu nunca cresci tanto no nosso projeto como nesses relatos que a gente está ouvindo. Tanto é que todos eles estão indo para uma sala de roteiro e são esses relatos que vão criar as outras Anas, além da Ana Tereza, para o nosso projeto. E assim, Paula, só para complementar, queria aproveitar para te dizer que essa forma que você encontrou de fazer esse documentário, né, este passo, que eu chamo de passo dentro desse processo todo, ele permitiu que as pessoas interagissem com este projeto. Então, assim, é diferente. Quando eu vou assistir um filme, eu fico passivamente, eu assisto, eu como uma pipoca, eu termino e ok, né? Eu já termino a minha relação com aquele filme. Posso ir para casa, pensar, mas vamos dizer assim, morre ali. Aqui não, aqui a gente cria uma dinâmica em que a pessoa que assiste, ela se torna participante. Ela contribui. Vive também uma experiência. Por quê? Porque ela contribui, porque muitas pessoas vão, elas fazem questão de deixar os seus relatos. Então é uma experiência cinematográfica diferente também. Então eu acho que isso que também nasce é uma... de cotidianos, né? Que da riqueza de cotidianos. É. E volta, então, volta, né, para o Marcelo, que na verdade as pessoas estão sendo escutadas. Estão sendo escutadas. Que a escuta ativa, na verdade, a sua pergunta é essa. Ter a escuta ativa nos dias de hoje é quase uma preciosidade, porque as pessoas não são escutadas. E elas não se escutam. Principalmente porque você tocou numa palavra que eu acho que é tão importante assim para o mundo contemporâneo, que foi o medo, né? Você falou da polarização e às vezes assim do medo, o Chalita falou desse medo. Eu vejo assim uma característica muito forte do mundo contemporâneo, o medo. Eu acho que nós vivemos uma era de medo. Eu me lembro assim que o meu pai, ele dizia assim, na minha época, os meus pais me ensinavam a ser corajoso, a gente era incentivado assim a ter, de fato, um enfrentamento, né, em relação a tudo e aos nossos próprios desejos. A gente podia lidar com isso de uma outra maneira. Hoje não, hoje a gente tem uma outra relação, né, com as crianças. Assim, a gente ensina muito a criança a ter medo. Não faça isso, não faça aquilo. Então, assim, a gente tem medo do clima, a gente tem medo, né, porque a gente prevê as coisas de uma maneira muito catastrófica. Então, a gente vive um pouco essa era do medo. Eu acho que esse sentimento, ele acaba contribuindo para essa polarização, porque as pessoas acabam... Porque ele é um passo da repressão, né? Se sentindo muito medrosas em tudo, exatamente, até mesmo em relação a esse outro dito oponente, e que na verdade não é, né? Somos uma humanidade, filhos do mesmo barro. Mas esse sentimento é muito forte, morreu, né? Mas que eu acho que, por um outro lado, tem essa questão também do dia de hoje, onde você tem tão menos relação interpessoal, né? Você está dando um espaço para você criar isso, de alguma forma, dar espaço para as pessoas interagirem e contribuírem, é super válido também. Porque... No dia a dia do mercado financeiro, a percepção, o senso comum, pelo menos, é que é preciso desafiar um pouco esse medo. Porque o mercado financeiro é correr risco, saber administrar um risco. Como é que entra essa dialética entre desejo, risco, medo nessa rotina? É muito interessante. Eu já comecei no mercado financeiro há mais de 25 anos e eu acho que a gente vê uma evolução muito grande, que eu acho que tinha duas coisas. No começo, primeiro, você era recompensado para não acessar os seus sentimentos e não ser você no trabalho. E você, então, era aquele robô mesmo que só produzia e comercializava e competia com as pessoas. A corrente mais recente, até no próprio mercado financeiro, é que as pessoas elas só vão se realizar e vão poder gerar mais benefícios para a organização e, inclusive, lucro, se você conseguir ser você mesmo no trabalho. Então, tem todo um movimento que começou, inclusive, com algumas pessoas no Vale do Silício, para as pessoas identificarem quais são os valores e elas se conectarem com os valores e trazerem o melhor das pessoas no trabalho a partir dessa conexão pessoal, que tem a ver também
com desejo e que tem a ver com a tua essência. Então, você poder viver a tua essência no trabalho é o modo mais moderno que você tem de fazer as pessoas. Porque hoje todo mundo está atrás de um propósito. A gente não tem mais como era nos anos 90, o pessoal, os yuppies, etc., que trabalhavam pelo fim de ganhar dinheiro. Hoje em dia, as novas gerações, elas só vão estar no lugar se elas identificarem como propósito. E por isso que o papel dos líderes hoje em dia é muito mais desafiador, é você conseguir fazer a pessoa entender o que ela busca e ter uma organização que valoriza propósitos que façam a diferença na sociedade onde elas estão inseridas. Tem muito a ver com os objetivos do desenvolvimento sustentável da ONU, enfim, e toda essa nova corrente que é mais moderna. Então, até no mercado financeiro, isso já está chegando. Eu queria contribuir com uma coisa da Natália, que está falando, que eu acho que esse é o maior desafio que, especialmente a área, assim, vamos dizer, de gerência, eventualmente de diretoria, tem. Porque você olha para cima, na maior parte das empresas ainda tem a velha guarda da Portela. No jeito de dizer que, assim, não, tem que mostrar resultado, tem que dar números e tal. E a hora que você olha para baixo, os seus jovens querem propósito. É propósito. Então, quem está gerenciando e coordenando essas empresas precisa inspirar os mais jovens e ainda atender uma filosofia que eu chamo de antiga. Desejo, né? Não matar esse bom desejo. É uma força propulsora muito potente. Né? Então, se você consegue, isso que você disse, alinhar essas forças propulsoras dentro, né, dos objetivos e das vontades, dos desejos, que esse grupo maior, que você consegue, de fato, fazer tudo funcionar. Você me então, permite, seria a Natália isso. Me deu ela falou uma coisa que me tocou muito, porque ela juntou líderes com desejos. E aí me remete a uma situação que nós estamos vivendo hoje e que todo mundo, de certa forma, tocou um pouco aqui, tá? Que é o seguinte, você tocou que as pessoas estão sendo ouvidas no projeto, tá? E, ao mesmo tempo, eu e o Marcelo conversamos sobre isso. Há 15 dias, o Manuel Castel, né, que todo mundo conhece, sociólogo, economista espanhol, ele deu uma palestra no Chile, onde ele abordou a questão das tensões sociais na América do Sul. E abordou dentro de um tema mais ou menos assim, primeiro que há uma carência de lideranças. E os líderes que estão hoje postos, eles não sabem os desejos das sociedades, das pessoas. Eles não tocam o coração das pessoas, entendeu? E isso tem muito a ver com essa questão de crises que nós estamos vivendo, que não sabe de onde vem, porque não tem líderes, as coisas acontecem, os movimentos mais tranquilos ou mais sangrentos acontecem, e ninguém, muitas vezes, não tem o líder da coisa. E elas estão acontecendo justamente porque aqueles que lideram, com aspas ou sem aspas, não entendem as pessoas, não entendem os desejos dessas pessoas de hoje. Né? Então, isso é muito interessante, sem querer, enveredou quase por uma questão política, mas quando a Natália tocou nesse assunto de liderança e desejo, os líderes área, não tem. Em qualquer área. Né? Kant também fala uma coisa interessante, que é super simples, né? Que algumas pessoas nos puxam para cima e outras nos puxam para baixo. Olha como a filosofia é mais simples do que a gente pensa, né? Que ideia legal, né? Você tem gente que te puxa para cima e tem gente que te puxa para baixo. É verdade. Porque quando você fala de um desejo bom, você também fala de desejos ruins, né? O ódio é um desejo. A vingança é um desejo. Eu tenho um desejo de me vingar de alguém. Olha que coisa. Isso é Platão. Dostoiévski, né? Isso é Platão. Mas assim, você passa a vida toda em uma pobreza de alma que é a vingança. Às vezes, a pessoa que você quer se vingar dela, ela nem sabe disso. E você passa anos tentando bolar uma vingança para alguém que nem sabe o que aconteceu direito. Mas é gente te puxando para baixo. Mas o Spinoza fala disso. Spinoza fala disso também. O Spinoza fala disso, que uma paixão triste envenena aquele que a experimenta. Exatamente. Uma paixão triste como uma vingança, ele é alguma coisa que te envenena mais do que... Mais do outro. O outro nem está sabendo, né? Você que está destruindo a você mesmo, né? Então, quando você tem pessoas que te puxam para cima, aí é a história do líder, eu preciso de pessoas que me inspirem, né? Então, você falou, sei lá, Mandela. Quando você olha uma... Nossa, olha o Mandela, foi preso quase 30 anos, ficou numa solitária 10 anos, podia sair odiando as pessoas, e aí cria essa coisa de que ninguém nasce odiando o outro por razão nenhuma. Para odiar, você tem que aprender, melhor aprender a amar. Nossa, que coisa
precisa inspiracional, você precisa de inspiradores, né? Precisa no esporte, na arte, na cultura. Gente que você olha e fala assim, quer dizer, é importante ser bom, né? Quando alguns líderes começam a ter discurso de ódio, né? É muito complicado porque você leva as pessoas a isso também, né? Você teve um presidente americano anterior que falava em pontes o tempo todo. Aí você tem um presidente atual que fala em muros o tempo todo, né? Aí você fala assim, é estranho isso, é, mas estranho. É o mesmo povo que elegeu os dois, né? Como assim? Que aconteceu, né? Que tipo de discurso teve esse outro que é o desejo daquelas pessoas, mesmo sem elas saber, se identificou com aquele? Ou que tipo de mentira foi utilizado, né? Porque a gente está vivendo um momento em que fake news, pós-verdade, né, viraram, né, palavras importantes. Tem documentários incríveis mostrando isso, né? Aquele privacidade hackeada que mora o Brexit, né? Seu desejo é induzido pelas redes. Seu desejo é induzido, você não sabe que você quer aquilo. Tem uma entrevista do The Guardian. Algoritmos, né? Algoritmos. É. O desejo pode virar um algoritmo. A jornalista do The Guardian, ela entrevistando cidades pequenas da Inglaterra, então 6 mil pessoas moram lá, e ela vai entrevistando e fala assim, qual é o maior problema que vocês têm? Refugiado. O maior problema que a gente tem é refugiado, é um horror. E aí vai, onde eles moram? Ah, não, tá, tem todo lado aqui, tá uma coisa tal. E não havia nenhum refugiado na cidade. E no fundo, as 6 mil pessoas, elas sabem que não tem refugiado e não sabem ao mesmo tempo. Porque como aquilo vem no Facebook, é um bombardeio de desejos induzidos, vira uma memória construída. Isso. Como semente com paixão também, você conta uma coisa, e isso é muito complexo, né? Como é que a sociedade vai trabalhar com todas essas questões, né? Num mundo que a gente deveria estar mais unido, porque a gente tem tanta informação e está odiando mais, né? E é impressionante como essas bolhas vão criando verdades. É, absurdo. A pessoa repete aquilo acreditando, ela não está sentindo. Ela acredita, né? Bom, um dos principais desafios do desejo é a gestão do tempo. A gente já está chegando ao final do nosso encontro. Eu quero aproveitar o tempo que ainda a gente tem e encerrar, Xalita, perguntando se cabe a gente, mesmo conseguindo, com a gestão do tempo, do nosso desejo, conseguir chegar mais perto da felicidade. Olha, aí eu vou, já que ela falou que está apaixonada por mim ou por ela, não fica com ciúmes não, Maria. Essa história dos cotidianos, para mim, assim, o segredo dessa dimensão da felicidade está na compreensão do ordinário da vida, não do extraordinário. As pessoas que focam o seu desejo, né, ou sua grande aspiração no extraordinário, elas nunca vão encontrar felicidade. Porque o extraordinário, como diz a palavra, acontece extraordinariamente. O meu sonho é um dia ir numa peça com a Maria Fernanda. Quantas vezes eu vou conseguir fazer isso? Meu sonho é num navio com Roberto Carlos. O meu sonho é fazer uma viagem para não sei o quê. Isso é o extraordinário. A beleza do desejo cotidiano, né, do ouvir os cotidianos, do tomar o café. Uma vez ela estava lendo um poema lindo da Adélia Prado, né? Adélia é a poeta dos cotidianos, né? Do homem da pescaria que volta com peixe, tarde chama da noite casamento. Ela se levanta, casamento. E na verdade a pescaria, naquele poema dela, é uma metáfora. Nossa. Limpar o peixe não é limpar o peixe, é como Clarice Lispector falando da barata. Isso. Enfim, mas voltando à sua pergunta, eu acho que as pessoas, elas precisam despertar para a beleza deste desejo cotidiano, né? O prazer que eu tenho de comer pão com manteiga, de eu brincar com meu filho, de eu contar uma história para o meu filho, de eu ler de eu valorizar as pessoas que eu tenho comigo, que estão do meu lado, né? Das fragilidades, das coisas boas que elas têm. Aí está o desejo que me leva à felicidade, né? O outro me enlouquece. Paula. O meu desejo muito é que as pessoas voltem a dialogar. Eu adoraria que as pessoas pudessem voltar a dialogar, porque e conseguissem realmente criar um escudo protetor. Será que tem um sabonete para criar uma coisa assim? Um escudo protetor para que as pessoas possam, de fato, poder se colocar e serem ouvidas, e você colocar e ser ouvido. A falta de diálogo, eu acho uma das coisas mais terríveis que está acontecendo nos nossos dias hoje. Então, o meu desejo para 2020 é que a gente volte a dialogar para poder criar esses coletivos, porque os coletivos, eles só acontecem quando tem diálogo. Os radicais não conversam. Os radicais
pode ser de esquerda, de direita, do norte, sul, do leste, oeste, não importa onde está o radicalismo não abre para conversa. Então, o meu desejo é diálogo. Ah, o meu é o complemento teu, que é esse desejo de ver esse diálogo acontecendo, em que as pessoas consigam exercitar a escuta, que elas consigam ouvir sem medo, porque ouvir o outro, ouvir o diferente, sabe aquele que pensa opostamente a mim? O fato de eu conseguir escutar sem medo, isso não vai me causar nada, não vai acontecer nada, do chão ninguém vai passar. Então, assim, que a gente consiga fazer o exercício da escuta sem medo, sem medo. Sabe? Então, esse é o meu desejo. Natália. Ah, pode roubar um pouquinho de todo mundo? Ah, um pouco de todo mundo. Eu pago, pode deixar. Eu acho que um pouco assim, alinhado com o Xalita, eu acho que até o desejo, se a gente tem que tomar um pouco cuidado na felicidade no ser algo extraordinário e prestar atenção nas coisas do dia a dia, eu acho que eu já em muita fase mais, talvez mais nova da minha vida, eu desejava coisas mirabolantes e aí paralisava, porque é tão difícil você conseguir realizar aquilo. E hoje em dia eu tô mais pé no chão e vou realizando mini desejos e vou curtindo a felicidade dessa do dia a dia. E óbvio, né? Diálogo, escuta, conversa é o que a gente precisa, tá? É a pauta do dia, não dá para não querer outra coisa. Caio. Pois é, eu diria que eu assino embaixo todos vocês. Eu gostei muito da história do simples, né? Do desejo que traz a felicidade, que não é o desejo sofisticado, mas eu acho que é um desejo de todos nós, que as pessoas se entendam, né? Que as nossas lideranças se entendam aqui no Brasil, no mundo, né? Antes do evento, nós estávamos falando aqui sobre a China, né? Sobre a visão global do Xi Jinping e o quanto que, de certa forma, e curiosamente ele quer, de certa forma, fazer com que eles vejam, que as pessoas, que nós vejamos a China como um país que quer conversar com o mundo e tudo mais. Tem muita coisa nisso, mas no Brasil a gente precisa do entendimento. Eu me lembro quando era criança, os desejos mais bonitos são os de criança, tá? Porque eles são os mais simples, né? E eu exercito até hoje, e às vezes me acho muito Alice, muito Poliana e tal, que é o seguinte, eu sempre tenho um hábito, eu vou dormir sempre um desejo que eu quero realizar no dia seguinte. Esse desejo é o mais simples possível, né? Que começou lá atrás de buscar um filme que eu mandei revelar, no dia seguinte eu quero ligar para uma pessoa que eu gosto, e você dorme tranquilo, né? É lógico que eu fui Poliana nisso, mas o Xalita traduziu isso com mais competência. Eu acho que nós temos os marcos desejos, né? E que assustam, né? Com a inteligência artificial, com os algoritmos, com tudo isso, assustam, porque isso, de certa forma, nos leva para outros caminhos, de que é do não entendimento, de não conversar com as pessoas. Não existe mais a questão do vizinho. O vizinho hoje é inimigo. Tá? Então, são questões aí que, graças ao Marcello, graças a vocês, foi possível hoje ter esse debate. Eu entrei aqui e disse assim, eu não vou nem abrir a boca. Né? Vou falar do Arte 1 e tal, e no final vocês me deixaram muito feliz. Eu queria ficar muito grato, e o Marcello também, eu tenho certeza, de dar esse presente para o canal Arte 1, que eu considero um canal muito especial na história da televisão brasileira. Nossa. E nós somos muito gratos também. Obrigada para você. Eu agradeço, também, claro, a presença de todos aqui, e já fico com 2020 antecipado, porque já estou registrando meu desejo para 2020, que é esse de poder dialogar, de poder conversar, que eu acho que é o principal papel que a gente pode realizar aqui. Fica por aqui o especial Band News e Arte 1, e a gente se vê aqui na tela da Band. Steel, wood, stones. In the right hands, changes happen. Architecture is not only about bricks and building walls. And buildings are more than just building. They are organic.